Nossa, quanto trabalho, nenhum rendimento. Ah, já sei, vou para a Mistrinelli Tintas. Aqui temos tudo o que o senhor precisa. As melhores marcas, Suvinil, Futura, Lux Color e os menores preços. E além do rendimento e a qualidade que o senhor precisa. Quais são as formas de pagamento? Temos descontos para pagamento à vista e várias formas de parcelamento. Além dessas facilidades, ainda entregamos na sua obra. Mistrinelli Tintas, o seu mundo de cores.